este é nosso programa de número 13. E pra que tanta superstição com 13, minha gente? Tá assustado com o quê? É só um número como qualquer outro. O 13 não tem nada a ver com fazer medo ou deixar a gente grilado. E é uma alegria pra nós do Espia chegar ao 13º programa fazendo sucessão desses. Né, massa? Do primeiro programa até agora, a gente tem levado até você tudo o que se passa na casa de vovó Dedé desse modo bem largado, bem descontraído, bem à vontade. Levando, ao mesmo tempo, um conteúdo de primeira com humor e leveza. É isso aí. Esquece que o 13 tem lá suas lendas e vamos curtir essa 13ª edição do Espia. Com muito bom humor e vamos dar uma espiadinha no que temos no programa de hoje. O compositor, maestro, violonista Luciano Franco grava um EP especial na Sala de Concertos Mansueto Barbosa. Vamos dar uma espiada na nossa oficina de musicalização infantil. O compositor, Jorge Melo, volta à Fortaleza e dá uma passada na casa de vovó Dedé. Vamos ver o que nossos alunos aconselham sobre livros, filmes e músicas. A casa de vovó Dedé realizou para a Enel o evento Boas Práticas e Projetos Incentivados. Vamos conhecer o que se passava no local onde hoje funciona a Sala de Concertos Mansueto Barbosa. O Festival Internacional de Música Instrumental Mansueto Barbosa traz hoje Tarcísio Lima. Tudo isso e muito mais no programa Espia de hoje. Nossa meninada da musicalização solta a sua energia e talento nas aulas com o professor Maírton. A musicalização é o processo de construção do conhecimento musical com o objetivo de despertar e desenvolver o gosto pela música, estimulando e contribuindo com a formação do ser humano em seus aspectos artísticos e sociais. Falando mais claro, é um jeitinho de aprender música se divertindo e se construindo como pessoa. Vamos dar uma espiada nessas ferinhas. Vamos lá! O professor Maírton nos dá uma visão de como e por que esse processo musical é tão importante. E aí, gente, nós estamos aqui na aula de musicalização com o professor Maírton. E a gente vai bater um papinho aqui. Professor Maírton, mais uma vez, atrapalhando sua aula. Professor, fala um pouquinho como é que tá a sua aula de hoje. A aula de hoje a gente está trabalhando um pouco de ritmo, principalmente com as 7 notas musicais, que é a base, né? As 7 notas, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. E a gente está aprendendo a ambientar tanto as cores do arco-íris, que é a mesma frequência de vibração com as cores justamente das notas, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. E aí antes da gente estar fazendo essa dinâmica de associar as cores às notas, que para criança é um momento bem lúdico, né? Associar e também decorar o som, a gente estava brincando um pouco de ritmo com a musiquinha da família Adams. Depois a gente pode demonstrar para vocês como é que a gente faz com a questão do ritmo. Professor, além de professor de musicalização, também é professor de teclado. E como o senhor falou, gostaria de mostrar um pouquinho Cada um tem a sua nota musical, né? Cada corzinha. Cada um tá sendo associado com a cor e o som, né? E aí eles estão tocando a escala ascendente. Vou mostrar isso na prática. Como o professor falou, como é que eu chamo isso daqui, professor? Pode chamar de bastão, bastonete, né? Ele tem afinação, né? Então cada bastão tem sua afinação e a gente vai ver na prática cada um. É Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, né? Aí cada um tem a sua corzinha. Gente, turma, vamos colocar em prática aqui. Dó, toca. Qual é o teu nome? Benjamin. Benjamin vai dar pra gente o Dó. Vai, Benjamin. Qual é o teu nome? Sabe. Sabe vai dar pra gente o Ré. Bom. Está com o João. João? Vai. Bruno. Mi. Dó, Ré, Mi, Fá. Agora é o Fá. O Fá tá com a... Como é que é o teu nome? Alice. Alice vai dar o Fá pra nós. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Qual é o teu nome? Taila vai fazer o Sol pra nós. Quem tá com a? Lá, qual é o seu nome?
Valentina, faz o lá pra nós. Quem tá com si? Qual é o teu nome? Caleb. Caleb, si. Agora vamos fazer tudo na sequência. Agora um pouquinho mais rápido, vai. É isso aí. Gente, vou finalizando aqui a aula do professor Maírton de musicalização. Professor, muito obrigado por nos receber aqui. E vamos continuar espiando, porque está espiando. É isso daí, turma lindos. Obrigado, professor. Obrigado, turma. Bons estudos pra vocês e até logo. Um barato essa criançada. Vai. E aí, gente, eu estou aqui na casa de vovó Dedé. E você sabe onde a casa de vovó Dedé chegou? Onde a TV Dedé chegou? Onde o espia chegou? Em Lisboa, Portugal. Nós vamos falar com Claudinho Canadá, diretamente da Rádio Record em Portugal. Ele vai mandar um recadinho pra nós. Veja só. Olá, meus queridos amigos da casa da vovó Dedé. Eu sou o Claudio Canadá, direto aqui de Lisboa, em Portugal, essa terra maravilhosa, terra de Camões, terra de Vasco da Gama e Pedro Álvares Cabral, terra da nossa língua materna. Quero mandar um abraço para todos os profissionais que fazem a casa da vovó Dedé, a televisão também, porque de longe eu tenho acompanhado o belíssimo trabalho dessa juventude maravilhosa, principalmente o programa Espia, que mostra os bastidores aí desta casa fantástica. Bem-ajam para todos vocês que têm realizado um trabalho fantástico, educando os jovens, construindo jovens, construindo homens, através da arte e da cultura. Um beijo no vosso coração, bom trabalho! Muito obrigado, Claudinho Canadá e toda a equipe da Rádio Record de Lisboa. E um abraço aos meus amigos gajos de Alentejo. Um beijão e espero encontrar vocês logo mais. O FIME, Festival Internacional de Música Instrumental Mansueto Barbosa, recebeu mais grandes nomes para gerar aulas online sobre seus campos de atuação musical. Desta vez, recebemos o maestro arranjador, professor, compositor, cantor, o mestre Tarcísio Lima. Fala aí pra nós como é que rola tudo isso, maestro. E você fica espiando. E aí, gente, nós estamos aqui na sala do FIME e hoje o nosso convidado, o nosso professor da aula de hoje é Tarcísio Lima. Tarcísio, é um prazer receber você aqui. Fala pra gente como é que tá sendo participar do projeto FIME na Casa de Vovó Dedé. A Casa de Vovó Dedé é uma, sempre foi uma instituição muito querida e já fiz muitas, desempenhei muitas atividades aqui e já dei várias vezes serviços para a casa. A casa já me deu muitas alegrias em troca desses serviços, nessa compartilha. E este momento aqui no FIME, neste curso, está sendo mais um desses momentos de partilha. Eu venho com a minha alegria de estar aqui. Eu ganho muito mais do que dou. E nessa parte mais teórica do estudo, como é que está sendo apresentado, como é que está sendo preparado? A gente procura sempre, em todas as nossas atividades, né, que vamos desempenhar, seja onde for, em especial as que fazemos aqui, nós procuramos embasar da forma mais necessária para você dar uma aula. Você precisa ter um embasamento teórico sem o qual você não terá a condição de passar aquele conhecimento, né? Então, em relação a esse embasamento teórico, a gente tem encontrado aqui, nesta instituição, a casa, o acolhimento para passar as informações que precisamos passar para os nossos queridos cursandos, para os nossos queridos amigos que vão ser o público definitivo desses ensinamentos. Muito obrigado por me dar a honra de lhe entrevistar. E, gente,
Aqui nós descobrimos mais uma vez o filme com Tarcísio de Lima nos apresentando e mostrando para vocês um conteúdo bacana. Então continue espiando, continue nos acompanhando, porque está fazendo isso, está show. É bom lembrar que Tarcísio é um amigo da Casa de Vovó Dedé, onde sempre está dando sua contribuição, seja como arranjador, maestro ou intérprete. E vamos à nossa primeira dica dos nossos alunos. Desta vez, vamos de música. Eu vou chamar o Jael Wilke, que vai nos falar sobre sua música preferida. Fala aí, Jael. E você espia. E pode ir? E aí, gente, eu estou aqui com o Jael, na Casa de Vovó Dedé. E hoje, no quadro Espia Minha Música, o Jael vai dar aquela dica muito legal pra vocês sobre uma música que ele curte. Fala aí, Jael. Opa, tudo bom? Jael aqui. É uma música que eu curto, beleza. Oh, tem um bom, só que eu não sei o gênero. Porém, um cantor muito bom, que eu acho que merecia reconhecimento. Que é o Ren. É um nome bem... Ren. Bem peculiar. É um bem Ren. Exatamente. Mas Money Game é uma música muito boa do Ren. Ele conta um pouco de como é a política e tal. Eu não gosto de me referir na política. Porém... essa música é muito boa porque, bom, mesmo se você não entender a letra, você não quer entender a letra sobre política, etc. Tem uma vibe legal, né? É uma vibe muito doida, ainda mais parece mais um cinema, um clipe, etc. Até porque tem Money Game 1 e o 2, mas eu recomendo o 1 porque é muito bom. Oh, rain, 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 a storm it comes our way. And no surprise, through distorted lies, poison in the veins. But we dodge point, blame, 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 blame. It's easier to blame. But point the mirror at ourselves. We're all part of this old money game. Stop. É isso aí, essa é a recomendação do Jael no quadro Espia Minha Música. Vão lá conferir a recomendação do nosso coleguinha aqui. Fica a dica e continue espiando, porque está espiando, tá? Show! Show! Valeu pela dica, Jael. O Espia faz aqui sua primeira parada e volta já já. Fica espiando. Aqui o Espia de volta, minha gente! O compositor Jorge Melo hoje mora em São Paulo. Jorge participou ativamente do movimento Pessoal do Ceará e Massa Feira nos anos 70. Daqui foi embora para o Rio de Janeiro e São Paulo, onde vive até hoje. Uma das particularidades do Jorge Melo foi ter sido parceiro e um dos melhores amigos do compositor Belchior, com quem fez parceria, manteve empresas conjuntas e chegou até a dividir casa. Jorge Melo possui o maior acervo documental sobre o movimento Pessoal do Ceará. É sobre tudo isso o que ele vai nos falar agora. Espia aí! Eu sou um guardador de papel velho, é natural, a pessoa tem que ser natural. Todos os gibis do Tarzan que eu tinha lá de Piripiri, onde eu os tenho. Eu tenho aproximadamente... entre Tarzan e o Fantasma, 5 mil gibis da década de 50. A minha coleção de cordel tem 16 mil folhetos, lidos e catalogados.
alguns abaixo de 1925. Porque os cordéis antigos, quem me deu foi o Câmara Cascudo. Era meu amigo. O Câmara e ele Cascudo. Disse, eu separei para você, porque você é tão entusiasmado com o assunto, está aqui. E assim eu passava na casa dele e ele me dava mais. Aí eu comecei a guardar tudo que eu via a respeito do pessoal do Ceará. Todos os jornais de Fortaleza de 1965, 66, 67, com os premiados naqueles festivais, que era o Catuda, que era o Antônio Girão Barroso. Essas pessoas, naquela época, participavam dos festivais. Até que eu, quando eu comecei em 66, estou lá em 66, estou em 67 em todos os jornais. Depois eu peguei de todos os outros, depois eu peguei de todos os outros festivais pós minha saída. Tudo sobre o Massa Feira, tudo sobre o Belchior, tudo sobre o Fagner. Hoje eu tenho aproximadamente 15 mil fotos do Belchior. Tenho 5 mil shows do Fagner em CD. Todos os shows dele em CD. E eu tenho em fitas de um quarto, que a gente chama gravada em 7,5 ou 3 e 3, 4, uma parede de gravações de minha, Belchior, Fagner, Fafnir, Lamelinha da década de 70, porque eu tinha aquele gravadorzão de rolo. Tinha não, tenho, senão não dá para olhar, para ouvir. Eu ainda os tenho, o Acaizão. E tenho todas as agendas do Belchior, tenho todos os borderôs de todos os shows. Rapaz, o Bel é muito engraçado. Como ele viajava com o Hélio Rodrigues, que é empresário dele, e eram shows demais. A grande parte dessas músicas que a gente fazia, ele num hotel e eu no outro. O nome da música é Num País Feliz. O interessante dela é que ela só tem palavras com as, is e us, embora em português. Ainda não se ouvia o ai, ai, ai do sabe, ai, ai. Ai, nem já se sabia que ele assobiava lá. E o índio ia indo, inocente, nu, inu, cauí, ninguém sentia a essência do caju. Uma só, ai, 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 outra, iu, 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 ai, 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 iu, iu, iu. E assim de ai, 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 iu, iu, nasceu essa belíssima canção, parceria minha e Belchior. É que aqui é programa de índio. O índio ia indo, inocente, nu, inu, cauí, ninguém sentia a essência. Caju. Não navegavam naus abaixo do Equador. Aqui nem sonhos maus, não há nhanga, nem cruz, nem dor. O índio ia indo, inocente nu, sem rei, sem lei, sem mais, ao som do sol do Irapuru. E vamos para mais uma dica de nossos alunos. Espia aí. E aí, gente, eu estou aqui na casa de Vovó Dedé com o nosso aluno Joaquim, que é nosso aluno de violão. E o Joaquim hoje vai dar uma dica muito legal pra gente sobre um filme que ele gosta, no quadro Espia Meu Filme. Fala aí do filme que tu gosta, Joaquim. Velozes e Furiosos. Como é que tu assistiu esse filme pela primeira vez, que a gente mostrou, como foi assistir esse filme? Meu irmão tinha me mostrado uma vez, quando eu tava ainda estudando, né? Aí. Tu assistiu na escola o filme? Não, assisti em casa. Foi legal assistir, tu gostou, qual personagem tu gosta, a cena que tu gosta, o carro se batendo assim e tal. Meu personagem que eu mais gosto é o Toretto, né? Então, gente, é isso aí. A gente encerra por aqui no quadro Espia Meu Livro, Espia Meu Filme, Espia Minha Música e tudo mais com o Joaquim, que é o nosso aluno de violão. A Casa de Vovó Dedé realizou para a Enel o evento Boas Práticas e Projetos Incentivados. Recebemos em nossos estúdios uma turma de primeira linha para uma live da qual participam as mais diversas entidades. Representando a Casa de Vovó Dedé, nosso quarteto de cordas dirigido pelo professor Joselito Albuquerque.
os participantes do evento deram as suas impressões sobre boas práticas e projetos incentivados. Vamos dar aquela espiada e ouvir o que esses integrantes do projeto disseram para nós. Oi, gente, nós estamos aqui na casa de Vovó Dedé. Eu tô com a Tatiana Penha, fundadora do Instituto Tatiana Penha. Tatiana, fala pra gente como que é o projeto e como ele funciona hoje em dia. O Instituto nasce a partir da dança, hoje atendendo 840 alunos com arte e educação. Agora a gente acabou de expandir para o esporte, então estamos fazendo um verdadeiro trabalho árduo lá para transformar a vida dos nossos alunos lá no Bom Jardim. A Inel está fazendo esse evento maravilhoso, reunindo grandes projetos culturais e esportivos, e é uma união de potência, de arte e esporte aqui nesse dia tão maravilhoso na casa de Vovó Dedé. Como que vai ser o dia aqui, a nossa apresentação? Vai ter alguma apresentação aqui hoje de vocês? Ah, hoje eu trouxe o Corpo Mudança, que são os bailarinos case de sucesso, que já estão comigo há 14 anos. Eles vão fazer a apresentação de dança, vai ser incrível, e estamos aqui para somar e fazer, contribuir com essa linda festa que está acontecendo agora. E vamos terminar essa matéria especial do Boas Práticas e Projetos Incentivados, espiando esse corpo de balé do Instituto Tatiana Penha. O Espia volta daqui a pouco. Fica aí espiando. Espia tá aqui de volta, gente, com uma dica de livro. E é a aluna Isabela, do curso de Introdução à Animação Digital, quem fala pra gente. Espia aí! E aí, gente? Hoje nós estamos no quadro Espia Meu Livro, e a indicação de hoje é muito especial. Você pode indicar um livro pra gente? O livro que eu indico é Lupin contra Sherlock Holmes, que foi justamente o que inspirou a série da Netflix, que é o que eu tô lendo agora. Aí o Sherlock Holmes, ele caça ele há tempos e no decorrer do livro conta várias histórias envolvendo os dois. Que legal, gente. A indicação foi essa no quadro Espia Meu Livro. Continue espiando porque você está espiando, tá show. E vamos ao quadro Parece Que Foi Ontem. Parece que foi ontem. Há algum tempo, a casa de Vovó Dedé tinha um espaço aberto, onde a moçada se reunia para um papo maneiro, uma batida de violão ou qualquer outro instrumento. Muita risada e um jeito bem à vontade de estar na casa, principalmente aos sábados. Era uma farra muito gostosa e descontraída. Nesse lugar, todos puderam mostrar o que fariam depois, em suas vidas profissionais dedicadas à música. O Magno, a Priscila... O Ed e a Cláudia.
mas estava nos planos da direção da casa de vovó Dedé construir um outro tipo de espaço por lá mesmo. Veio a ideia de criar a sala de concertos Mansueto Barbosa. Era a vontade de oferecer um palco com um sistema de som e luz perfeitos para a realização de eventos com muito mais qualidade. A intenção era de proporcionar conforto, qualidade e uma estrutura pronta para grandiosos eventos. Bom dia a todos. Em nome da Casa de Vovó Dedé, eu queria saudar todos vocês e agradecer a presença, né, neste dia muito especial para a casa, que é a inauguração desse equipamento novo, que é a nossa sala de concerto. Hoje, a Sala de Concertos Mansueto Barbosa é uma realidade, onde são desenvolvidos os mais diversos eventos com nível adequado aos talentos que lá se apresentam. Deixa eu te levar pro meu jardim, deixa eu te dizer o que senti, deixa eu te dizer o que és pra mim. Meu maior presente é o amor por ti. There's a fire burning in my heart, reaching a fever pitch that is bringing me up to die. Pela crina, o hábito no olho, veneno, lamparina. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade. Pronto. De um local de encontros informais, inauguramos a Sala de Concertos Mansueto Barbosa. Mas não fica por aí. Muita coisa maior há de vir. É só esperar, porque com vontade, fé e muito amor, tudo se consegue. Na Casa de Vovó Dedé, nós temos um setor coordenado pelo professor Evelter Rocha, cuja finalidade é criar apoio com roteiros, ilustrações, desenhos para os diversos projetos culturais da casa. Dois componentes estão cuidando dessa tarefa da maior importância. Um deles é o criador de roteiros para documentários, filmes e curtas, nosso Maicão, o Michael Pereira. Sua parceira de sala e função é a desenhista Bruna Maciel. Bruna é desenhista de mão cheia e está sempre a preparar fantásticos produtos gráficos para utilização nos projetos em pauta. Neste momento, os dois estão se entregando ao trabalho muito especial para o projeto Prose Arte. Vamos espiar aqui o que Bruna e Maicão vão nos falar sobre seus trabalhos. Do jeito que a vida vem, depois de fechar os olhos, ninguém é ninguém. Live do Vicente Neri. Então vamos começar aqui, vai. E aí, gente, nós estamos nesta sala, na casa de vovó Dedé. Eu não sei me localizar direito nesse espaço grandioso que vocês precisam conhecer, por isso assistam o Espia. Eu tô aqui com a Bruna, estou aqui com o Michael Pereira. Gente, como é que tá o dia de vocês hoje aqui? Bruna, começa falando como é que tá o seu dia, o que, é que você tá fazendo hoje aqui na casa de vovó Dedé. Tranquilo. É, eu trabalho aqui fazendo quadrinhos e eu tô fazendo uma página, página 4. Quadrinho, como é que é o quadrinho? Explica um pouquinho. Sega Deraldo. O quê? Como é que é? Sobre Sega Deraldo. A história se passa com uma menina que ela é deficiente e ela tem um sonho de tocar, e só que ela tem vergonha e tal, ela é meio tímida. E a história vai desenrolando até ela conseguir realizar esse sonho. É, no caso, esses quadrinhos vão ir pro Prose Arte. E é um site que está em construção ainda. Massa, então vou falar com o Michael. Quero saber como é que está o seu dia. Como é que tá, o que você está fazendo aqui hoje junto com a Bruna, como é que é trabalhar aqui e tal. Cara,
tá bem bacana. Aqui na casa eu sou pesquisador e roteirista dos quadrinhos que vão ser feitos para o Prozearte. Fora isso, eu também pesquiso outros projetos que são feitos dentro do Prozearte, como o Projeto Espelhos, que são pequenas biografias sobre personalidades cearenses. Tem o Relicário, que ainda vai um pouco para frente, que começou com nomes, gostos e sonhos das pessoas que participaram do Clube Literário, que construíram o livro Sonhos Literários, a gente ainda está compondo isso. Mas o principal mesmo é os roteiros para os quadrinhos, né? Como a Bruna explicou agora, o último quadrinho que a gente compôs é esse sobre o C.H. Deraldo, que foi um cantador aqui do Ceará, tipo, um dos maiores cantadores que já viveram no Ceará e no Nordeste, e que influenciou e incentivou muito a nossa música, né? Ele foi conhecido por ser multi-instrumentista, ele tocava viola, violão, rabeca, violino. Também foi conhecido até, inclusive, por introduzir o cinema nos sertões aqui do Nordeste. Tipo, ele trouxe gramofone, trazia equipamentos de cinema. Resumindo tudo, ele foi uma pessoa bem importante, e a gente viu quase uma necessidade de criar esse quadrinho sobre ele. Que legal, e gente, vocês podem ver que é muita coisa para uma equipe tão pequena, que é só a Bruna, o Michael. É um trabalho muito importante que vem fomentando cada vez mais projetos que são iniciativas da Casa de Vovó Dedé, e é muito legal levar até vocês esse registro para vocês saberem o que está se passando aqui na Casa de Vovó Dedé. Então, gente, valeu Michael, valeu Bruna, e vamos dar um legalzinho para a câmera. Mas é isso, gente, continua espiando, porque você tá espiando. Tá show. Tá vendo? Tá pegando. É isso aí. O maestro, compositor, arranjador, instrumentista Luciano Franco esteve na casa de Vovó Dedé para a gravação de um EP com uma composição de sua autoria e do letrista Luiz Lima Verde, interpretada por Edinho Vilas Boas. Vamos ver como tudo isso rolou. E aí, gente, nós estamos aqui na sala de concertos Mansueto Barbosa e eu estou aqui com o Luciano Franco. Luciano, para começar, o senhor pode contar pra gente o que é que vai acontecer aqui hoje? Hoje nós vamos fazer a gravação de uma música chamada Valsa do Tempo, que é o título de um CD que nós estamos finalizando. Eu, juntamente com meu parceiro Luiz Lima Verde, que tem vários cantores, como Edinho Vilas Boas, que vai se apresentar aqui com a gente, e tem outros cantores também, tipo Gilmar Nunes, e Tereza Raquel e vários outros cantores da nossa cidade. E eu tô aqui com Tito Freitas. Desculpa estar lhe atrapalhando, mas eu tenho que dar uma registrada nesse pequeno momento. Você está aqui na casa de Vovó Dedé mais uma vez. E fala um pouquinho pra gente como é que tá sendo essa participação aqui hoje. O que é que vai acontecer aqui hoje? Olha, aqui pra mim tá sendo uma alegria muito grande, né? De estar aqui participando dessa gravação, né? Que a gente vai fazer agora, pro Luciano Franco, né? Uma composição dele, né? Com a Valsa do Tempo. E para mim é um enorme prazer estar com o maestro aqui, o Ceriaco, né, a sua orquestra, né? É uma alegria muito grande, né, cara, estar aqui todo mundo, né? É isso que é a felicidade, né, estar aqui tocando com todo mundo aqui. Que legal, Tito. Tito, me explica um pouco dessa história da sua camisa preta, que eu não entendi. Foi passada para mim, mas faltou a camisa. O que foi isso, Tito? Sumiu! É, porque na hora é o seguinte, aí o Luciano foi me pegar em casa, mas me avisou sobre a camisa preta. E eu vim muito bem à vontade. Então é isso. Faltou só a camisa preta, né, Tito? É isso aí. Jorge, vamos falar um pouquinho aqui pra gente também, mais uma vez aqui na casa de Vovó Dedé. E Jorge, fala aí pra gente como é que tá aqui hoje. Cara, mais uma vez aqui, né? Eu tô sempre por aqui, né? Dessa vez a convite do maestro Luciano Franco pra gravar essa música dele com o Luiz, de flauta, né? Que geralmente vocês me veem tocando sax. Dessa vez eu tô de flauta. O que falar desse projeto, dessa turma, dessa união, de poder estar aqui e se apresentar com essa turma mais... Cara, na verdade, essa turma que tá aqui, a gente tá sempre junto. Eu toco muito com o Tito, então eu tô... É todo mundo de casa, na verdade. Como é estar aqui na casa de Vovó Dedé, participar, prestigiar esse trabalho, participar também do seu trabalho, dar uma abordagem aqui. Fala um pouquinho pra gente sobre isso. Bom, é uma emoção, porque esse espaço é fantástico. Eu acredito que é um ponto assim que a gente se sente seguro na arte no Ceará. Eu acho que a visão que a gente tem do Ceará em relação à arte tem um ponto que a gente reflete, é a Casa Vovó Dedé. Olha, eu confesso que eu já sabia que era uma estrutura fantástica, mas ao entrar aqui eu me surpreendi. É qualquer coisa de impressionante. Além da tecnologia, aqui existe uma aura muito boa. Afinal, a casa está repleta de pessoas de bem, pessoas muito competentes, e estar aqui é uma alegria, uma honra para mim, que sou o letrista dessa música,
e vou aqui acompanhar com muita emoção essa gravação. E em breve eu espero que nós estaremos aqui de volta para gravar o show do lançamento do disco. A convite de Luciano Franco e de Luiz Lima Verde, eu vim cantar aqui a música Valsa do Tempo, né? Eu tô gravando, eu já estou gravando com eles esse disco, tá maravilhoso. Tô cantando a maior parte das canções, mas temos também outros convidados. E aí eles me convidaram para gravar essa música, que é a música que dá título ao trabalho, né? Eu andei na casa do Luciano Franco algumas vezes para a gente ensaiar as músicas desse trabalho. E aí eu me lembro da gente conversando sobre essa música, né? E já naquela ideia de fazer na casa de vovó Dedé, né? E fazer com cordas, a gente combinou isso, né? Já na pré-produção, a gente combinou e a gente já imaginava que seria uma coisa muito bonita, né? E eu já tô aqui sentindo essa atmosfera aqui, já me concentrando pra gente começar a gravar. E eu, sem dúvida nenhuma, vai ficar um trabalho muito bonito. E nós estamos aqui também afinando as câmeras, as luzes, tudo da casa de vovó Dedé. Meu filho, a sua câmera tá afinada em que tom? Ela tá em dó maior com si bemol. Tá uma delícia, viu? Normalmente eu trabalho aqui em ré, mas agora tá uma delícia aqui. A iluminação tá maravilhosa. O Gabriel Matias arrasou e o Juan Pedro. O Gabriel tá tocando em que tom a mesa de efeito? Rapaz, o Gabriel, não sei, ó. Ixi, Maria, cara. Ele tá sempre inovando aí. Vamos ver, fica com o Thiago Almeida. Muito obrigado. Ah, o Thiago Almeida é quem afina as câmeras aqui? Ele afinou aqui, fez a música da vovó Dedé. Casa de vovó Dedé. E afinou todas as câmeras. Muito obrigado, então. Obrigado. Ela tá filmando, pagando o boleto. Tu vai filmar minha cu também, Anu? Eu tenho um poeta aqui pra falar pra vocês. Você tá vendo o mar? É grande, né? Você tá vendo o céu? É grande, né? Isso nem se compara ao amor que Deus sente por vocês. Gostou? É o Espírito Santo de Deus! Xamarai! Rinara xadarai! Gente, aqui termina o Espia de hoje. Não esqueçam de dar o like no programa, se inscrever no canal da TVDD e nos acompanhar pelas redes sociais. Fique espiando, porque se tá espiando, tá show. Até mais!